Bed Bros. Uma hora, 29 minutos, 0 segundo. Rádio Relógio Federal, ZYJ465. Onda média, 586 metros, frequência de 580 kHz. Onda tropical, 61 metros, frequência de 4.905 kHz. Rio de Janeiro, Brasil. Bed Bros. Uma hora, 29 minutos, 0 segundo. Você sabia? A Rádio Relógio começou exatamente na década de 60, quando o então radialista muito famoso, chamado César Ladeira. Este homem, ele tinha um programa na Rádio Nacional, que já existia. Aí ele entrou de férias. Nesse tal de entrar de férias, ele então foi aos Estados Unidos. Lá, ele viu uma rádio justamente do estilo da Relógio. Por quê? Porque era uma rádio serviço. Rádio serviço era justamente a maneira como a Rádio Relógio trabalhava. Porque vocês devem, eu acredito que muitos sabem, outros não sabem, mas a Rádio Relógio não tinha música. Era 24 horas de informação. Então o que acontece? Isso aqui era uma pesquisada. Nós tínhamos duas professoras que eles faziam pesquisas em enciclopédia. É tanto que essa sala que eu estou dizendo para vocês, onde ficava o estudo, ficava as pastas. Mas numa outra sala na rádio, ficava justamente onde eles pesquisavam. Era tipo uma biblioteca assim mesmo. Tipo uma biblioteca onde eles pesquisavam sobre o reino animal, sobre a história do Brasil, sobre geografia e por aí ia. Quer dizer, era pesquisado mesmo. 8 horas, 45 minutos. O problema não é a curiosidade. O problema é quem apresenta a curiosidade. Porque quem ouvia a Rádio Relógio marcou a voz. Não é você pegar qualquer locutor e mandar o cara ler, não. O ouvinte é o aluno. E a gente fazia o papel de professor. Então você tinha todo um diapasão de voz para poder passar para a pessoa que estava ouvindo através da rádio aquilo que eu estava informando. Por exemplo, vamos dar um exemplo. O primeiro rei de Portugal foi Afonso I. Veja como é que você coloca a voz. Também conhecido como Afonso Henriques, que nasceu em 1111 e morreu em 1185. Você sabia? Isso aí é que é o problema. Você sabia? Muitas crianças ligavam para a gente. Isso era muito gostoso. Ou seja, era uma prova de que a pessoa ouvia e se ligava naquilo, principalmente história, geografia. Repara que coisa interessante. O gato só passa em um buraco se passarem primeiro os seus bigodes. Você sabia? E um dia eu ficava curioso. Eu falava coisa e ficava... Um dia eu vou observar isso aí. Eu estava na casa de uma tia minha, lá em Niterói, e ela tinha um quintal bom, grandão, e era de cerca, não era de muro. Aí eu fiquei observando.
e tinha um gato. Eu digo, opa, é hoje que eu vou tirar essa limpa para ver se é verdade ou se é mentira da relógio, do curiosidade. Não é que é verdade mesmo? Ele como que? Ele não mede, mas como que? Tem um buraquinho ali. Ele como que mede, porque se passar na cabeça dele, porque eles são inteligentes, o animal é inteligente. Então, se passar, porque o bigode deles é além do corpo. Se passar o corpo dele passa. Você sabia? 23 horas, 0 minuto, 0 segundo. Você sabia que a mosca é um inseto dos mais ligeiros em voar? E que se ela pudesse voar em linha reta, levaria 28 dias para atravessar o mundo todo? Depois do sol, quem ilumina o seu lar é a Galeria Silvestre, a Galeria da Luz. Material elétrico, alta e baixa tensão, atacado e varejo, R. Pinto, General Caldwell 173, pertinho da central. Os fãs presentes em todos os minutos de sua vida. Bed Bras. Óticas Brasileiras. Uma organização a serviço dos seus olhos. Seis lojas à sua disposição. Em Bom Sucesso, Praça das Nações 21K. Rádio Relógio Federal. ZYJ465. Onda média 586 metros, frequência de 580 kHz. Onda Tropical. 61 metros, frequência de 4.905 kHz. Rio de Janeiro, Brasil. Você sabia que o nome Inglaterra proveio de Anglaterra, terra dos anglos, nome dado à antiga Britânia, após a chegada dos anglos no sexto século de nossa era? Os presentes em todos os minutos de sua vida. Sete horas, um minuto, zero segundo. Bed Bras. Material elétrico e hidráulico é com R. Pinto, que canta de galo, com preço de milho picado. Bed Bras. Duas horas, zero minuto, zero segundo. Bed Bras. Duas horas, zero minuto, 10 segundos. Bed Bras. Duas horas, zero minuto, 20 segundos. Duas horas, zero minuto, 30 segundos. Bed Bras. Você sabia? 1300 anos antes de Cristo,
As mulheres já usavam cosméticos para manter a beleza do rosto. Chaveco era uma embarcação com três mastros verticais ou levemente inclinados em direção da proa, próprio para o transporte de cargas.